Eu logo instalei um som, mano. Um som que eu tinha guardado aqui na minha casa, mano. Aqui, mano. Aqui, mano, ó. Olha o som aqui, mano. Só deixa eu pegar o controle aqui pra ativar o som. Pra ligar. Pronto, pera aí. Deixa eu ligar aqui. Vou te procurar, te localizar. O que eu tenho pra te falar? Pra te falar. Vou te procurar, te localizar. Vou te encontrar. Você vai ouvir o que eu tenho pra te falar. Pra te falar. Enquanto eu não encontro, vou bebendo desse jeito. Com a dor no meu peito, com a dor no meu peito. Vamos nos amar, amar, amar. Tentar casar. É melhor assim. Meu Deus do céu, fio. O som tá tocando, fio. Vixe Maria, mano. O som tá tocando. Bora passar ali no posto de gasosa, mano. Mano, eu vou rebaixar essa saveira, botar um... Eu falei que ia pra roça com esse carro, mano, mas não vou não. Ô, mano, esse carro aqui é topzera, velho. Mano, eu tinha um som guardado ali, mano. Eu boto na Evoque, mas não cabe na Evoque o tamanho desse trem. Mano, eu tenho que mostrar isso aqui pro meu amigo Matheus, filho. Ele é adorado. Já ele que gosta de carro de som, filho. Ele tem uma L200 verde, só que não tá rebaixada. Parar aqui, mano, só pra dar uma abastecida aqui, mano. Só pra dar uma abastecida aqui. Botar um cinquentão. Aqui, mano, já abastecemos, filho, ó. Tá cheio. Topzera. Ô, mano, a roda do carro, meu Deus do céu. Ô, mano, bora ali na praia com esse carro rapidão. Mano, eu tive que voltar aqui pra casa, mano, porque o carro deu um negócio... Aí, parceiro! Beleza, mano? Oi, couro! Com carona? Eu quero, mano, se você quiser me dar. Você quer que eu vou com você? Ô, cara, você que sobe. Bora lá então, mano. Onde nós vai, mano? Bora, mano, bora. Pode acelerar essa Porsche, filho. Acelera. Acelera. Ô, couro, eu só virou ali a sua, mano. É minha, mano. Você escutou grave? Escutei. Bora, mano. Onde você tá me levando, velho? Você tá me levando, mano. Vai dar pra praia, velho? Oi, couro. Eu sei que soube. Não, mano, eu sei que sabe. Ô, velho, toma cuidado, mano. Ô, mano, e essa Porsche aí, filho? Onde você comprou? Ali na concessionária de carro mesmo. Ah, topzera, mano. Mano, onde você tá indo, velho? Você vai descer, vai... Deixa. Ô, mano, onde você tá indo, velho? Fala aí, pô. Tamo no ali, couro. Como, couro? Aonde, mano? Mano, eu tô curioso, velho. Ô, mano, se você for assassino, você vai ver, mano. Eu tenho medo de assassino, velho. Calma, mano. Não precisa de acelerar, não, mano. Calma, mano. Para esse carro. Acelera, não. Ai! Ô, velho! Ai, ai, cara! Ai, ai, ai. Não, deixa eu descer, mano. Deixa eu descer. Ai, mano. Você tá me matando, velho. Como, cara? Eu vou deixar eu... Deixa eu descer, mano. Deixa eu descer. Mano, para esse carro aí, velho. Para o carro, mano. Para esse carro. Toma cuidado com a minha saveiro. Cuidado com a minha saveiro. Cuidado com a minha saveiro. Não, mano, para o carro, velho. Para o carro, para o carro, para o carro. Que eu quero descer. Para o carro que eu quero descer. Obrigado. Obrigado pela carona de nada. Falou. Fulu. Nossa, mano. Olha que sacanagem que tá fazendo aqui, mano. Tira esse carro daqui, mano. Ô, mano, você pode me ajudar tirando esse carro daqui? Ô, couro, não vou, não. Ah, miserável. Ô, couro. Cadê o cara, mano? Ixi, mano.
E agora que eu me danei todo, como que eu vou tirar meu carro daqui? Você quer saber, mano? Eu vou pegar a chave dessa BMW. Deixa eu pegar aqui, vamos ver se a chave tá na ignição. Tá aqui, ó. Ó a chave. Ó a chave, ó a chave. Vai pegar a chave, pega a chave. Vai pegar a chave, pegar a chave, pegar a chave. Pegar a chave. Ih, mano. Mano, eu vou vazar daqui, mano. Depois a pouco eu volto. Mano, o cara... Mano, por sorte, mano, o cara era o meu vigia, mano. Ele mora dessa casa aqui, mano. Pedi pra ele tirar o carro lá, mano. Pedi pra ele tirar o carro. Bora pegar o meu carro aqui, mano. Mano, cara, mano. Bora dar um rolê aí, mano. Mano, o cara lá da Porsche, mano. Mó doidão, velho. Agora bora acelerar até... Ó, a pista tá molhada, não vou acelerar muito. Mano, depois a PRF me para, filho. Depois a PRF me para. Mano, o carro nem vai acelerar muito, não. Mano, olha esse volante. Que já veio grátis no carro, que nem precisa de comprar. Que esse volante é caro. Volante da Saveiro Surf. Mano, eu tinha vontade de ter uma Surf, velho, mas... Felizmente é muito raro. Tipo assim, se eu quiser transformar essa daqui na Surf, é frutuosa, né? Ela já tá com o volantinho. Aí eu logo botar uma rodinha. Olha, mano, ó. Quarta marcha já, filho. Nós estamos aqui nos bairros dos ricos. Mano, eu sou rico, mas não moro nos bairros dos ricos, né? Você sabe como que é? Mano, a Saveirinha, olha, mano. Ela é forte. Ela desce aqui, ó. Você duvida? Aqui ela vai descer, ó. Ó, ó. Ih. Ixi, Maria. Ixi, Maria. Mano, eu vou empurrar, velho. Eu vou empurrar, vai. Vai. 3, 2, 1 e... Vixe, Maria. Eu acho que não vai dar pra eu levar o carro embora, não. É foda. Mano, depois eu mando um guicho aqui buscar. Ai, velho. Só deixa eu pegar a carteira aqui, mostrei aqui, ó. Deixa eu pegar a carteira, mostrei aqui. Pronto, peguei a carteira. Pronto, peguei a carteira. Mano, pera aí, mano. O carro tá ligado, né, mano? Tem que desligar o carro. Desligar o carro, mano. Não, mano, olha a burrice que eu fiz, mano. No meio da chuva, velho. Parece que eu... Mano, eu logo vou ligar o pisca-alerta aqui, mano. Logo pra ver que o carro caiu aqui mesmo, filho. Mano. Ainda bem que a PRF não... Tomara que a PRF não venha buscar minha Saveiro. Mano, eu vou dormir em algum desses hotéis aqui hoje, filho. Em algum desses hotéis, mano. Porque tá foda, filho. Mano, agora bora ficar num hotel, mano. Qualquer coisa por aqui. Mano, não tem nenhum lugar pra subir aqui não, velho. Ah, mano. Ih, filho. Parece que eu fiquei preso junto com o carro. Mano, eu vou tentar tirar aquele carro dali, filho. Mano, mandei os caras empurrar Saveiro, velho. Mano, você quer saber, mano? Bora cortar as molas dela aqui na rua mesmo? Bora cortar aqui na rua. Mano, bora cortar essas molas, velho. Será que eu corto? Mano, bora cortar essas molas, mano. Bora cortar aqui. Já tô com a furadeira aqui. Agora é só cortar. Não, mano, ó. Rebaixei aqui já cortei as molas. Perfeito, filho. Tá da altura que eu queria. Não é tão rebaixada, né, mano? Mas agora bora botar ela ali pra dentro da garagem. Deixar fora da chuva, né, mano? Mano, eu vou comprar uma roda pra essa Saveiro, velho. Bora deixar ela aqui na garagem. Tá
Rebaixei o bichano assim. Por querer. Agora bora desligar. Pronto. Bora entrar pra dentro de casa, né? Falou, Saveiro. No dia de trocar as rodas, nós se vê.